Oi gente, African Giants em 60 segundos ou mais, olha que pôster lindo! É de um drama americano, African Giants. Uh, participando do Slamdance 2024, filmão bacanão sobre dois irmãos que se reencontram, um deles, o mais velho, está morando em Los Angeles porque está procurando a carreira de ator, tentando tal, o outro mais novo estuda direito e tá se dando super bem, conseguiu um puta estágio super bem remunerado e vai passar um fim de semana com o irmão mais velho que é seu ídolo. Só que o mais novo também é o ídolo do mais velho porque tipo é mais novo e já tá ganhando dinheiro, tem uma namorada fixa e não sei o quê, não sei o quê. E a família uh, gosta dos dois, mas admiram quem tá ganhando dinheiro e quem vai ser advogado, né? Não quem vai ser ator. E, e esse filme é sobre esse fim de semana que eles passam e eles uh, se reencontram depois de algum tempo separados. E eles se reconectam e a gente vê o quanto um ama o outro mesmo. E aí, novidades, notícias vão acontecendo e os dois vão tendo que. Se mexer para entender isso, tudo que está acontecendo, essas novidades, e é um filme super bacana, foi comprado já, vai ser distribuído logo logo, então é. Fico feliz que tá no islandês, que é um festival de indie, filminho indie independente, e quando um filme desses é comprado, eu fico feliz porque vai passar para frente, todo mundo vai poder ver e ficar feliz como eu estou depois de tê-lo visto.